Verdade. E aí é. Quem é mais provável de. Vamos ver as perguntas do Eu Nunca. O que, que a gente vai fazer? Manda mais, gente, pra nós. Vamos ler superchat pra finalizar. O que, que é superchat pra eu entender? É quando as pessoas mandam um recadinho pra. Quando as pessoas mandam um recadinho pra gente. Vocês. É que eu não consigo terminar de assistir, mas eu já mandei. Maravilhosa. Eu vi, fofo, maravilhosa. Eu sei o quanto é importante. Esther Jucas, fale sobre o Bazar das Amigas. Tata, amo você. Oi, Esther. Obrigada, maravilhosa. Eu também te amo, amiga. Ela tá amiga, ela tá sempre nos... Eu sei, tipo, a fotinho do user dela. Ela comenta em todas as minhas fotos. Tem algumas seguidoras que a gente sabe. Cadê a Gabi Romero? Ela tá sempre... Ela continua. Ela continua ainda. Gabi Romero continua. Ela lançou uma música dela. Maravilhosa. E a Esther Jucas tá sempre, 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 sempre nos meus comentários. Maravilhosa. Um beijo. Obrigada por tudo. Sou muito grata. Esther. Conta do Bazar das Amigas. Vamos Bazar das Amigas, a gente vai rolar. Vai rolar esse ano em dezembro, né? Vai rolar. Mas depois a gente dá mais detalhes. Eu dou mais detalhes, mas vai rolar mesmo. Acho rolar que o quê? Bazar das Amigas. Você tem roupa pra doar? Vai rolar. Eu quero, mas... Quero. Tem que doar roupa. A gente arrecada no passado, a gente arrecadou 200 mil reais. E você pode ajudar a gente no dia. Ah, é. Eu amo, eu quero ir, eu quero ir. Tá bom. Eu não tenho muita roupa pra doar, porque eu sempre... Eu já dou, já. Mas eu posso ajudar? Sim, é. O que der, o que der, tá bom. A gente vai trabalhar voluntário, entendeu? Chique, gente. Vocês fazem uns bazar, que legal. É sério, a gente faz uns bazarzão. Ai, vou comer um troço desse. Vai, vamos lá. Ana Carolina... Derzi. Oi, Tata e Bu. Estou amando acompanhar vocês. Estou maratonando todos. Um beijo pra vocês e pra todas as convidadas de hoje. Maravilhosa! Ana. Beijo, beijo, Ana! Nossa, deixa eu fazer um elogio. Linda. Gente, eu amo assistir vocês. Obrigada. Ai, não, amigo. É que eu acho muito... Olha eu como se eu fosse o pod dela. Não! Obrigada! Porque é gostoso. Porque quando eu abro pra assistir, eu coloco na hora do almoço, parece que eu tô aqui com vocês. É tipo assim, eu tô em casa com a minha... Confirmou. Eu tô em casa com as minhas amigas assistindo vocês, tipo, é gostosinho, obrigada, eu amo. Parabéns, o canal tá um sucesso, vocês são um sucesso. Obrigada, eu já te falei isso várias vezes quando eu te vejo, toda vez eu falo, amiga.